Você, se você conhece o Cássio. É, ele é meu amigo também. Ele me falou que você quebrou a mão. Então eu tô chegando aqui em Portugal, já faz 3 semanas, tenho muita experiência. Trabalhei na carpintaria, com madeira, desde pequeno. Ah, perdão, vou falar mais uma vez. O meu nome é Itamar Clementino. Eu já tenho muita experiência na carpintaria. Estou aqui em Portugal faz 2, 3 semanas já. Estou procurando trabalho. Me falaram que o senhor teve uma lesão que quebrou a mão. Aí, se o senhor precisar de ajuda, eu estarei disponível. Ah, sim. Você mora onde? Eu sou do Pinhal Novo. Mas quem é o Acácio? Qual foi o Acácio que deu o meu número? Ah, eu não sei o apelido, mas ele se chama Cássio. Ah. Mas você sabe quem é, não é? A partida deve saber, pronto. Eu vou falar para ele. Eu vou gravar aqui o seu número, pois quando precisar de alguma coisa eu digo, tá bem? Olha, obrigado, de coração. Tá bem. O meu nome é Itamar Clementino. Tá bem. Tenho 34 anos de idade. Trabalho desde pequeno na carpintaria. Lá desde Curitiba, desde os 12 anos de idade, tenho muita experiência. Só que o senhor sabe, tô chegando em Portugal, aí não conheço muita gente, você entende. Valeu, senhor Antônio. Obrigado, boa noite. Boa noite, obrigado. Abraço.